Olá, meus caros amigos do ESO Educacional, professor Norberto, mais uma vez com vocês, discorrendo aqui sobre a problemática, discorrendo sobre a efetiva implementação, as medidas adotadas pela Fundação Casa em face dos ditos menores infratores, que na verdade não são menores, são crianças, adolescentes, que eventualmente praticam atos infracionais e em razão, em decorrência, obviamente, de sentenças judiciais provenientes da vara da infância e juventude. Então estamos vendo, né, desde o nosso último encontro, efetivamente, como se dá esse tratamento destinado aos menores infratores que necessitam ser, obviamente, reabilitados para uma vida futura, promissora, que o aguarda. E o Estado tem esse dever, por assim dizer, de reencaminhamento. Então, estávamos vendo aqui, no nosso último encontro, notadamente sobre providências a serem adotadas por essas entidades, e havíamos parado aí no inciso segundo, e a partir de agora vamos ao inciso terceiro. Então, o que mais? O que a Fundação Casa precisa cuidar? Inciso terceiro, atendimento personalizado e em pequenos grupos. Já está sobejamente demonstrado. Tem que se tratar em grupos pequenos, esses infratores. Toda a coletividade gera problema, ok? Então, em termos de revoltas, em termos de eventuais tentativas de fuga, atos de indisciplina, quanto menor o grupo, mais atenção se dá, se individualiza, por assim dizer, o tratamento a cada um deles. Isso já está pacífico em nosso ordenamento, digamos assim, jurídico relacionado ao trato de pessoas submetidas, porventura, a privações de liberdade. Muito bem, também, inciso 4º, desenvolvimento de atividades em regime de coeducação. Então, a pessoa, o menor, não pode ficar alijado, digamos assim, do estudo. Isso é indispensável, respectivamente e obviamente dentro de cada série na qual a pessoa se encontra ali desenvolvendo a sua evolução educacional, por assim dizer. Inciso 5º, não desmembramento de grupos de irmãos, mesmo porque isso se demonstraria sobejamente desumano. Ok, não tem cabimento um negócio desse. Inciso 6º, evitar sempre que possível a transferência para outras entidades de crianças e adolescentes abrigados. A tese, gente, sempre é essa, né? Ou seja, deixar lá o menor próximo ao seu núcleo familiar. Então é importante, né, eventualmente, que parentes façam visitas, interajam com esses menores infratores. Logicamente que não estamos aqui só cuidando de menores infratores, mas sim daqueles que não têm condições de viver, permanecer em sede da família por motivos de desagregação familiar mesmo. Gente, pais usuários de drogas, pais que são alcoólatras, pais que são dados à prática de crimes, não tem estrutura familiar, não é verdade? Então, é nesse contexto. Mas, eventualmente, existe um núcleo familiar. E esse menor foi segregado em razão de uma internação. Então, sempre é interessante, né, que esse núcleo familiar tenha contato com esse menor, notadamente no aspecto de visitas. Muito bem. Inciso 7º, participação na vida da comunidade local. Isso se dá por meio de frequência em espetáculos artísticos, culturais, eventualmente ações solidárias promovidas por órgãos de natureza religiosa. Então isso é muito bom e isso de fato acontece, logicamente que obedecendo a peculiaridade de cada região. Existem órgãos assistenciais de natureza privada, sem fins lucrativos, mais proeminentes, e outras localidades
localidades que não são, digamos assim, beneficiadas. Mas o que se busca de fato é essa integração. Participação, por exemplo, em festas de bairros, comemoração de programas em igrejas e assim por diante. Inciso 8º, preparação gradativa para o desligamento. Isso é muito importante. Todo mundo sabe que não existe no Brasil, né, penas de caráter perpétuo. O importante é esse desligamento se fazer de que forma? Que o menor tenha consciência de que eventualmente praticou um ato ilegal, que ele tenha consciência que isso pode repercutir com prejuízos enormes para o seu futuro, que ele tenha consciência de que ele tem a oportunidade de buscar outros meios de sobrevivência que não a dedicação a práticas criminosas. Então precisa se incutir, precisa se despertar, digamos assim, nesse menor, a vocação profissional, a vocação estudantil. E nós temos aí muitos casos de sucesso, digamos assim, de menores que foram retirados desse meio ser vicioso e hoje são profissionais de renome.